que ele entrava assim, toque, nós tudo em silêncio, toque, toque, toque. E segurando a respiração, ele passou na nossa frente assim, se ajoelhou diante do altar, diante do Santíssimo, ficou assim uns minutos em silêncio, nós tudo rezando, segurando a respiração. Quando ele se virou, ele deu um sorriso e disse, Deus é amor.